Olá amigos, Deus abençoe a todos. Para você que não me conhece, sou José Milton dos Santos, sou ex-evangelista aí da empresa Dia de Macedo, onde eu fiquei por mais de 10 longos anos, sendo aí 7 anos de membro e 3 anos de evangelista. Hoje eu gostaria de falar com as pessoas aí, obreiros, evangelistas, jovens e membros que fizeram a Fogueira Santa, participaram da Fogueira Santa, né? Eu queria perguntar para você como é que está a sua situação hoje. E eu sei muito bem como é que está a sua situação hoje. Hoje, você pegou tudo que você tinha ontem e entregou lá. O 10º, você entregou pagamento, entregou o dinheiro da conta de água, conta de luz, internet. E hoje o que resta para você são contas. Contas do carro que está alienado para pagar, conta de água, conta de luz. Está tudo atrasado. Tudo atrasado. Entendeu? Agora eu queria que você pensasse, você acha que isso aí que você fez é inteligente? Há quantos anos você vem fazendo isso? Quantos anos? Você que vendeu seu carro, vendeu sua casa, vendeu seu terreno e deu na Universal. Depositou na conta da Universal o dinheiro. Quantos anos você vem fazendo isso? Uns vem fazendo há 10, outros vem fazendo há 20. E até agora, o que tem acontecido na sua vida? Eu fui curado de um bronquite, ou uma dor de cabeça, ou de insônia, ou disso, ou daquilo. E a tua vida financeira, como é que tá? Só restou as contas aí, né? Conta de água, conta de luz, internet. Atrasou a prestação do carro, prestação do condomínio, o aluguel, tudo atrasado, cobrança em cima de cobrança. Não tem nada para comer. Você está vivendo pela fé, né? Vivendo pela fé. E para onde é que você acha que foi o seu tudo? O seu tudo foi para onde? O seu tudo foi para a Record, para o Banco Renner. Vai, né? Tá indo para a Record, para o Banco Renner e para as empresas dos bispos da Universal. Entendeu? E tem mais. Daqui pro final do ano, pro dia 31, eles vão plantar mais um envelope aí para tirar mais alguma coisinha aí que ficou. Entendeu? Alguma coisinha que ficou. E mais uma vez você vai pegar e vai dar e vai passar Natal duro, sem comer direito, sem se alimentar direito. Comendo arroz, salsicha. Entendeu? Será que é isso que o Edir Macedo vai comer? Arroz, salsicha? Será que é isso que o Renato, a Cristiane, a família Macedo, a dona Esther, a família Macedo vai comer? Arroz com salsicha? Macarrão com salsicha? Entendeu? Há quantos anos você não vem fazendo campanha de Fogueira Santa? Dando tudo. Dando tudo. Sendo fiel na Fogueira Santa e não acontece nada na sua vida. E você não pode reclamar, não pode falar nada. Não pode questionar. Você tem que ficar calado, quieto. Entendeu? Então eu queria que você pensasse. Entendeu? Você pensasse, você que abandona a família, abandona tudo por causa da Universal. Hoje o que restou para você foi as contas. Eu fiquei 10 anos, eu fiz 20 Fogueiras Santas. E o que sobrava para mim era as contas para me pagar depois, no maior sofrimento, ao ponto de ter luz cortada na minha casa. E graças a Deus, esse ano agora está sendo um dos melhores anos da minha vida.
desses 10 anos aí que eu fiquei na Universal. Um dos melhores anos da minha vida. Sabe por quê? Porque a minha conta de luz está paga, a minha conta de água está paga, a minha internet está paga, entendeu? O meu gás está aí, graças a Deus, graças a Deus. Hoje eu não preciso mais fazer fogueira santa, hoje eu sou abençoado. E você que fez a fogueira santa, você está aí cheio de os carnês tudo atrasado. Tudo atrasado, quem atrasou todas as suas contas. Você ficou mais de 20 dias aí escutando os pastores falando, escutando o diabo, escutando o demônio. E a sua situação hoje é essa aí. Suas contas tudo atrasado. Agora eu quero saber quem que vai pagar as tuas contas. Quem vai pagar a tua água, quem vai pagar a tua luz, quem vai pagar a tua internet. Entendeu? Enquanto isso, a família Macedo fica sempre mais rica, mais milionária. Entendeu? E você? E você é cada vez mais pobre, mais fracassado, mais derrotado. Pessoal, é o seguinte, o objetivo desses vídeos que eu faço hoje, você acha que o Renato Cardoso derrubou meu canal no YouTube por quê? Eu tinha 1.600 inscritos no YouTube, mais de 800 vídeos, sendo que 400 vídeos era da Universal. Você acha que ele derrubou por quê? Por que ele se incomodou com um canal que tinha 1.600 inscritos, sendo que o dele parece que tem aí mais de 300 mil inscritos, e a Cristiano tá com aí de 78 mil. Por quê? Não só o meu, como o do Profeta Nervoso, como do Nathan Silva, do Bispo Alfredo, vários do Bispo Alfredo. Entendeu? Então, meus vídeos desculpa, pessoal, espirrando um pouco aí por causa do ar-condicionado. Meus vídeos é para que os seus olhos sejam abertos, para que você saia da Universal. Agora não saia da Universal e vá para a Mundial, não saia da Universal e vá para a Plenitude, não. Leia a Bíblia, leia a palavra de Deus, que Deus vai esclarecer você. Do mesmo jeito que Ele me esclareceu, que eu saí, o último dia meu na Universal foi no dia 29 de abril. Eu vou pegar aqui para ver. É que eu não posso, eu tenho que tomar cuidado. Eu não posso passar de 15 minutos falando, porque o YouTube só me dá 15 minutos.